Como que está a sua condição física? Está ótima. Eu acabei de lutar dia 3 do 9 desse mês e não parei o treinamento ainda. え、あの調子は大変いいです。私はですね、あの、えっとですね、あの試合が終わったばかりです。あの今月の、あの3日にですね、試合をしまして、え、そのあとですね、ずっとあの練習を続けていますので、コンディションはとてもいいです。 今回ライジンに初出場ということですが、率直にその気持ちを教えて。 Esta é a sua estreia nesse Rising, tá? E diga-me assim sinceramente, sim, sobre que você sente sobre essa participando nessa competição. Sim, a minha estreia no Rising. Estou muito feliz. Já vinha batalhando muito para isso. Assistia outras lutas, já queria muito isso. E graças a Deus esse ano deu certo. この度ですね、初戦ですけれども、参加できることについて大変ですね、光栄に思っております。以前からですね、私はですね、ライズンも見ておりましたので、そのために私は努力していましたので、今回参加できることについてとても幸せに思います。 レスリング、世界選手権で金メダルとか取っている選手なんですけども、スタイルが全く違う相手になりますが、そこはどう考えてますか? O seu adversário, tá? Ele é de wrestling, então ele é de uma modalidade completamente diferente que a sua, tá? E ele foi um dos ganhadores da medalha de ouro na Olimpíada. Que você acha em competir com uma pessoa que tem uma área bem diferente? Para mim é muito bom, estou muito feliz em estar competindo com ele e um cara olímpico, vai melhorar muito meu currículo. E estou muito feliz e estou pronto, pronto para competir com ele. Treinei para isso.彼はですね、オリンピックのメダリスト、金メダリストということもありですね、私にとってはですね、彼と対戦できるということはですね、とてもいいことだと思いますし、光栄に思っております。もし勝つことができましたらですね、私のですね、履歴も良くなりますので、そのためにはですね、私も、たくさん練習してきまして、 準備が万端です。オリンピック金メダル、世界選手権金メダル。 Perdão, ele não é assim ganhador de medalha de ouro da Olimpíada, é do campeonato mundial. Sim, それとも、どちらでしょうか。Você veio aqui para lutar assim representando o Jungle Fight, que é o seu seu clube, tá? Então é isso para você, você veio aqui como representante da Jungle Fight, e para isso para você seria assim uma pressão ou seria assim você estaria lutando com orgulho? Como seria para você? Estou muito orgulhoso, na verdade não tem pressão nenhuma, estou muito feliz com a oportunidade, na verdade eu estou muito mais feliz, eu não sinto muita pressão. Estou muito mais feliz pela oportunidade que o Jungle Fight e o Rise estão me dando. Muito feliz de estar no Japão também, que era um sonho conhecer o Japão. 私にとってはですね、全くですね、プレッシャーにはなっていません。それどころか私はですね、ジャングルファイターを代表して、日本に来たことについてはですね、大変誇らしく思っております。その他にもですね、ジャングルファイターがこのような、ジャングルファイターと、あとですね、ライズがこのようなですね、機会を与えてくれたことについて大変感謝しておりますし、以前からも私はですね、日本に興味がありまして、日本が大好き でしたので、日本に来れたことについてですね、とても幸せに感じています。イズマイユ代表からは何かこう、頑張ってこいみたいな。ジャングルファイトのイズマイユ代表からは何かこう、エール。
O Ismael tá, é do Jungle Fighter, tá? Ele te disse alguma coisa? Como é que foi? Valente Ismael. Tá. Ele te deu alguma força, assim, pra antes de você vir pra cá? O que, que ele te falou? Sim, ele mandou áudio, me mandou várias mensagens dizendo como era o Japão, como era a recepção do Japão. Me instruiu muito bem. Estou muito bem estar aqui. Estou muito feliz.彼からはですね、いろいろなですね、指導も受けてきて、受けました。彼からもたくさんのメッセージとか受け取りました。ですね、日本がどういった国であるのか、あとですね、本当に細かい情報などをですね、提供してくれ、してくれて、で、本当にサポートしてくれています。どんな情報だったのか、なんか教えられるものがあれば、Você tem algumas mensagens que ele te deu, algumas informações que ele te deu, assim, se for possível de você nos ensinar, será que você tem algumas informações que ele te deu, assim, para que seria útil? Não, assim, ele falou da recepção do japonês, que as pessoas são muito educadas, são muito gentis, que vão me tratar super bem, vão me dar o carinho que eu mereço como lutador, vai reconhecer muito o meu trabalho. Tá, porque é muito importante para o lutador ser reconhecido na profissão dele. E é verdade, eu fui muito bem recebido aqui no Japão. Todos os lugares que eu vou, as pessoas me recebem muito bem. Quando eu falo que eu sou do fight, é muito bem. Muito mais reconhece, muito mais aqui do que no próprio Brasil. ですね、彼がですね、私にですね、くれた情報なんですけれども、日本でも情報ですね、日本でどのようにですね、受け入れられるか、そういった情報でした。で、彼が言っていたのはですね、日本人は大変ですね、こうおもてなしの精神を持っていて、大変礼儀正しいことですね、とても優しいということをですね、教えてくれました。で、確かに本当にその通りでした。日本に来てどこに行ってもですね、まあ、私がですね、格闘家だということをですね、伝えるとですね、伝えてもそうでなくても皆さん大変ですね、よくですね、大変優しく受け入れてくれています。お、すみませんでした。Novamente a gente percebe os detalhes, né? E você está vestindo uma camisa que tem um peso muito grande. Eu queria que você explicasse rapidamente, por causa da tradução, o que significa essa camisa, o fato de você estar competindo, representando um grande clube do Brasil, talvez o maior ou o segundo maior do país, que tem uma quantidade enorme de fãs no Brasil. E também, em 2012, o Corinthians esteve aqui no Japão com uma grande torcida, e também nós sabemos que tem bastante público torcedor que vai dar essa força também. Você acredita que com a sua vinda para cá você pode incentivar esse público que mora aqui no Japão e que torce para o Corinthians estar vindo para assistir essa sua luta no Saitama Arena? Então, eu vou falar um pouco do Corinthians, vou falar minha relação com o clube. A melhor relação foi onde minha carreira subiu, quando eu comecei, desde quando eu entrei no Corinthians, só tenho a agradecer muito, porque o Corinthians me acolheu de uma forma onde as coisas foram aparecendo, as coisas foram ficando melhores, foi dando tudo certo, nunca perdi lutando no Corinthians, todas as lutas que eu tive. Eu tenho 4 anos no clube, então sempre foi vitória. E eu tenho muito a agradecer ao Corinthians por tudo que faz pela gente, por todo equipamento, por todo treinamento, pelos professores, que um deles está aqui, que é o maestro, o Fernando, que é nosso professor de Muay Thai, e ele sabe a nossa rotina, a nossa dificuldade de treino assim, todos os dias. Mas o Corinthians pra gente é como se fosse é uma família, na verdade, que acolheu não só eu, mas todos os atletas de braços abertos. Sim, depois então.
まず質問の方からいきます。ですね、あなたはですね、今ですね、使ってるですね、その T シャツはですね、ブラジルでは最も大きい、ですね、コリンチャンスの、T シャツです。あなたにとってはですね、その、ですね、まあ、コリンチャンスを代表として来てる、来ています、来ています。で、コリンチャンスは、ブラジルで最も、ファンの数が多い、クラブです。その、ですね、その、ユニフォームを着て戦うことについてどう思われますかということです。でそれで答えなんですけれども、私にとってはですね、コリンチャンスにはですね、もう感謝の気持ちしかありません。私はコリンチャンに入ってからですね、4年経ちますけれども、そこの4年間の間ですね、本当に全てがですね、私の人生、私のですね、格闘家としての人生が、良い方向に向きました。ですからこの、これ